grenade. É nós. Vamos pro jogo, né? É nós. Oi. Chegando no estádio agora. Vamos ver aqui, tô meio perdido. Opa. Olha a galera, escuta a galera. Imagina. Opa! O único buraco caiu. 7,5, corre, foi. Corre! Imagina que vibração que deve ser, cara. Na hora do gol, vamos gritar. Bah, pena se que o Kaká não veio, né? É, pô, tô triste. Kaká não veio, isso foi praga do time. Ainda bem que o Kaká não veio. Viado.
Oh,